gente vai no shopping. Ai, tá só. A gente vai no Park Shopping fazer o quê? Comprar. Gastar. Ó. Z4. Oh. Vai gastar, mas não tão gastar, né? Sim. A gente vai na renda mesmo. Porque Zara é pra quem pode. Eu não posso. Você pode? Não. Dá um rolê lá, que a gente não vai faz o quê? Décadas que a gente não vai. 4 lá. Anos? Acho que mais, né? Porque... Mais de 4 anos. É isso aí. Chegou aqui no shopping. Demoramos um pouco pra achar uma vaga, mas conseguimos. Nós viemos no Park Shopping. Quase que eu buzinei. Aqui, ó. Quase. A gente queria muito ir em algum shopping ver algumas camisas, calças que eu tô precisando pra usar no dia a dia também. E aí decidimos vir aqui no Park Shopping dar uma volta e ver, porque faz muito tempo que a gente não vê. Bom dia, meus queridos pagodeves. Já estamos no outro dia. Eu acabei de acordar. Acabei de acordar não, faz um tempo, na real, que eu acordei. Eu acordei era 9h30. Hoje é domingo, são 10h40. E eu vou fazer uma gameplay. Eu tava editando vídeo, padrão, né? Editando um vídeo. Mas eu vou fazer uma gameplay, eu tô viciado. Viciado não, né? Porque eu tô jogando só final de semana e olha lá. Mas esse final de semana eu joguei bastante. Eu tô meio que gostando muito de um jogo chamado Valheim. Acho que é assim que se fala. Depois do vídeo que vocês viram, da Lan House que a gente fez entre amigos, eu comecei a gostar muito desse jogo, porque é um jogo tipo The Forest, que é um jogo de sobrevivência, e é tipo um jogo tipo viking, pode dizer que é viking, mas antes eu vou pegar um pão de queijo. Ontem a gente foi no shopping, eu e a Pamela. Teoricamente eu não comprei nada, pra não dizer que eu não comprei nada, eu comprei uma meia da Lupo. Que é aquelas meias invisíveis, sabe? Tipo, fica dentro do quarto, ó.
Eu entrei no quarto e falei dentro do quarto. Que fica dentro do tênis podcast e vocês vão me julgar. Inclusive, minha mãe, se estiver vendo esse vídeo, ela vai ficar brava. Mas eu tô com um estoque de Monster aqui. Esse é o game que eu tô falando pra vocês. Cara, eu tô realmente viciadinho. Viciadinho um pouco, né? Nesse jogo. O que esse tripé tá fazendo aqui? Tô gostando, sacou? Tipo, é um jogo que eu fiquei da hora. Eu só tava jogando CS. E aí eu achei esse jogo aqui que a galera apresentou. A gente jogou junto e eu comecei a gostar. Aí eu falei, vou dar uma chance. E tô dando uma chance bem grande pra ele. Tá sendo muito da hora. E vocês já tomaram um novo Monster? Esse é o novo Monster, eu recomendo muito, muito mesmo. Não sei do que ele é, parece que é tipo de fruta, tipo salada de fruta, não sei. Mas é muito bom, gostei muito. Acho que temos um outro favorito.